foi, Isabela? Isabela? Assusta ninguém, né? Credo, que susto que eu levei. Eu achei que a casa tava pegando fogo. Ah, eu pensei que fosse assalto. Ah, eu também vou beber um pouco d'água. Me dá um pouco. Ai, meu Deus. Vamos acabar com essa discussão, por favor? É de madrugada, eu tô cansado, quero dormir. Boa noite, tá? E vai dormir, Roger. Me escuta, Diogo. Esse cara aqui foi embora da casa da Isabela sem se despedir de ninguém. Me deixou com a cara no chão, Aranha. Ah, tá, Roger, eu tava com vontade de ir ao banheiro, rapaz. E não tem banheiro na casa da Isabela, cara? Mas eu fiquei com vergonha de falar. João Aranha, sabe o que aconteceu? É que você deu uma de mal educado, entendeu? Quando a gente sai, a gente se despede das pessoas da casa. Não é isso, Roger? Claro. Mas eu tô desconfiado, entendeu? Que esse cara tá fugindo da dona Francisca. Roger, meu Deus do céu, eu fiz tudo. Até beijar a mão dela, eu beijei. Você mandou... Só que na hora que eu beijei, me deu vontade de ir ao banheiro. Eu tive urgência. Que diabo! Gente, vamos continuar essa discussão amanhã, por favor? Ah. Boa noite, tá? Oh. E vão dormir. É, eu também vou escovar os dentes e vou pra caminho. Olha aqui, o Aranha. Se você estiver pensando em dar uma rasteira na dona Francisca, você já sabe o que vai te acontecer. Rogezinho, eu tô paquerando ela como você mandou. Tá tudo em cima, rapaz. Não mente pra mim, não, ô paquiderme. Ah, é? Então pergunta pra Francisquinha, pô. Ela tá contente, ela tá satisfeita, ela tá contente comigo. Tá. Boa noite. Tá, boa noite. Boa noite, tá, boa noite. Pronto, Isabela. Agora você não precisa mais chorar. Eu não sei como eu escapei dessa. Eu podia ter morrido. Bem, minha gente, tá todo mundo muito cansado. Vamos todos dormir, tá bom? Francisquinha, você não devia ter chamado o Tomás. Que bobagem. Como não? Imagine. Ele é doido por ela. Se a gente não falasse, a mãe ia ficar muito triste. Ai, que horror. Não se culpe, Isabela. Você tava dormindo. Desculpa, Ruth.
Olha, a partir de hoje, eu acho melhor você trancar a porta do teu quarto, tá? Ai, meu Deus do céu, minha filha, mas que bobagem eu isso! Eu quero, mãe! Mas Isabela, não vai acontecer mais, querida! Em tantos anos, é a segunda vez que Isabela fica sonâmbula, não é? A gente até pensou que ela já estivesse curada. Desculpa, Ruth. Não, não fica assim. Eu não fiquei zangada com você.